Nesse vídeo, a gente trazer aqui, gente, uma postagem no mínimo misteriosa, enigmática ou até um desabafo de jogador do Bahia que chamou a atenção, realmente foi surpreendente. Além disso, vamos trazer também revelação a respeito de loja, mais uma loja do Bahia aí desta feita, interior bem interessante. Para completar, tem situação a respeito do próximo adversário do Bahia, reflexão sobre Sene e resenha lá dentro do Bahia. Isso muito mais e mais um vídeo aqui do canal Bora Bahia. Vem é com a gente. <music> Fala nação Tricolor, uma boa tarde para vocês que segue a gente aqui no canal Bahia. e hoje mais um plantão mas antes disso duas coisas rapidamente, a primeira delas, se você for para Fonte Nova tem a opção de você parar para o Esquadrão Zone gente, é 7 horas de aula inclusive, Bahia e Botafogo, 19 horas com detalhe hein, para esse jogo o cupom BARA20, você garante mais 20% de desconto na compra do ingresso, então se você vai ou conhece alguém que vai, não perca essa chance, usa o cupom BARA20 e paga aí com um bom desconto. Para assistir essa partidaça de quarta-feira. Então, eu vou contar para você, para você aproveitar, claro, o cupom barra 10 você já sabe adquirir esse tênis da Nike, porque o valor tá top. Vai de 9,99,99 99 para R$ 3,73,49. Divide em 5 parcelas de R$ sem juros. Ainda paga no Pix R$ 3,54,81. Agora, últimas unidades. Corra para aproveitar essa oferta é incrível. Mas vamos para o assunto de hoje. E a gente começa trazendo aqui mais uma loja do Bahia desta feita, para mim especial, porque é no interior do estado, gente. Está aqui, vamos trazer. Esse registro do Bahia com direito a vídeo. Oitava loja do Bahia inaugurada. Desta vez em Feira de Santana, no Shopping Boulevard. E como sempre, a galera fez a festa com mascote, tricolíderes e um ídolo. Hoje o ferência é de um jacaré, campeão brasileiro de 88. Primeira unidade no interior, tá aí, gente. Realmente algo muito importante. Vamos ver aqui esse depoimento. Olá, fala, rapaziada. Me chamo Samuel, Eu sou torcedor de pós Bahia. Eu aqui na loja Loja Nova do Bahia no Shopping Boulevard de Crime Manto. Sou sócio torcedor, frequento a Funchi Nova sempre. E tem uma loja do Bahia aqui em Felicidade é muito importante, porque facilita o torcedor do interior do estado para estar tá adquirindo novos modos. É isso aí, bora Bahia, minha! Aí, gente, Muito importante, já era um pedido, né? Da na nação tricolor pelo interior, demorou, mas chegou a hora, né? Primeira loja do Bahia no interior do estado, Feira de Santana, que tenhamos outras lojas espalhadas pela Bahia, pelo interior do estado, uma galera que apoia muito, as embaixadas sempre também prestigiam bastante, a gente fica feliz, né? Que seja a primeira de várias e que bom, né? Que finalmente aí o interior está começando a ser contemplado com o nosso Tricolor de aço. a informação pra falar em Bahia a respeito do clima bacana em é a página FB Bahia City trouxe esse registro aqui, gente. Me legal. Importante trazer um clima positivo dentro do elenco do Bahia no treinamento antes de viajar para o Rio de Janeiro, tá aqui. Aí, pessoal, parece um vídeo trivial, um vídeo né, sem grande relevância, mas mostra como o clima é positivo, o ambiente é positivo e a gente sabe como isso é muito importante. Então é muito bacana que a gente veja esse clima bacana dentro da, do CT do Bahia, dentro do elenco, porque sem sombra de dúvidas isso faz a diferença e repercute positivamente dentro das quatro linhas. Falar sobre isso, vamos trazer aqui, gente. O Bahia já viajou para enfrentar a equipe do Fluminense do Rio de Janeiro, tá aí, Boa Viagem Esquadrão. Agora no começo da tarde, já está em viagem, está aí quem viajou: que Alexandre, Everaldo, Everton Ribeiro também viajou, e Depena com Biel. E aí estão já jogadores confirmados, e agora é realmente voltar com três pontos na mala do nosso tricolor de aço enfrentando a boa equipe do Fluminense. Falar em Série A, vamos trazer aqui o próximo adversário do Bahia. Nosso parceiro Antônio Neto, canal é SBTV, lembrou aqui interessante: ó. nosso próximo adversário em casa pelo Brasileirão, a vitória tem alguns jogadores do time titular pendurados. Ficaremos de olho, tá aqui, gente, o goleiro. O Arcanjo está pendurado, Wagner Leonardo também está com dois cartão amarelo, está pendurado, Ricardo Hiller também está pendurado e Mateuzinho também pendurado. Vejam aí, peças importantes do próximo adversário e agora é esperar para ver se acontece algo desse tipo, Final de contas a gente está acompanhando de perto e convenhamos, né? Clássico é clássico e qualquer detalhe pode ser positivo para a gente e que o Bahia se restabeleça e comece a pontuar bem de volta né, a nossa. Série A do Campeonato Brasileiro. Falar em Bahia, vamos trazer aqui, gente, essa, essa reflexão bacana de Baraúna lá na live no Campo do Quatro, onde ele trouxe uma reflexão a respeito do modelo de jogo do Bahia e o trabalho do treinador Rogério Sênia. Vamos trazer esse trecho aqui que foi postado pela página Meu Bahia no Instagram e depois a gente comenta um pouco mais. Está aqui. Quebrar um paradigma e institucionalizar outro é algo absurdo em sete meses. Sim. O Bahia sempre teve a cultura de ser reativo é, para um é jogo verdade. de transição e muito mais sofrendo do que dando certo. Essa é a cultura. É, você passa mesmo. a ser um time que propõe jogo, que estuda jogo. Seja que... qual for o adversário. Seja qual for o adversário. Então, isso é absurdo para sete meses. O Bahia ó, titular tem sete, seis peças novas. É mais de meio time. E você conseguir ter esses resultados desportivos, não estou falando de resultado, o jogo. O resultado da prática do jogo em seis, sete meses é absurdo. Você introduziu a área, chegou agora. Joga é demais, hein? Cuesta chegou agora. Gabriel Xavier estava no elenco, mas não jogou o ano passado. Chegou agora para esse game, tá? Juba como lateral, chegou agora. Dois, três últimos jogos. Que ele entende, dois jogos finais, né? Que ele vem de lateral. Caio é o, Jean é é Everton. Caio Jean Everton. Tá do, sendo centroavante. do elenco. Não, aí você Do elenco do ano passado. Do elenco do ano passado, você tem. Eu tô pegando por base o jogo do Botafogo do elenco do ano passado você tem Cauli, Everaldo e Tassiano. e mesmo assim fazendo funções bem diferentes do que faziam no ano passado. São novas. Velho, é uma mudança de trazer 60 Caio. E para você fazer isso e já ter resultados não é fácil. Então eu quero chamar o torcedor depois a observar que não é de uma hora para outra que isso tudo vai dar certo em profusão, Fabrício. Vai ter horas que vai ter as falhas apresentadas. Sabe por quê? Porque está sendo moldado, está sendo montado. Não estou aqui defendendo o Rogério, eu estou defendendo o sistema. A gente está analisando, né? O sistema que foi implementado, Caio, demanda de um tempo muito maior do que o que está tendo e está tendo resultados para o tempo que não tem. Você precisa treinar esse sistema para ele dar certo. E você não tem tido condições de treinar. Estou nem falando de desgaste, tá? Eu estou falando de treinar, porque quanto mais você treina, mais você entende o que vai fazer. Oscar disse uma vez o seguinte, eu não sou mão santa, eu sou mão treinada. Então todo mundo precisa de ter treino para ter pra a eficiência e eficácia que se pede. Sem treinar, Fabrício, não se chega a números absurdos Cê de me... efetividade. É... Quebrar um paradigma. Tá aí, gente, bacana. É bom a gente trazer essas reflexões. De fato, né? e eu digo mais, né? a reflexão foi pertinente. Eu digo mais, o Bahia já entrega um bom desempenho, um desempenho organizado. Claro, teve uma queda aí de rendimento nos últimos jogos, tirando esse jogo contra o Botafogo pela Copa do Brasil, então se vê de fato uma construção de algo que é totalmente diferente do que era a regra no Bahia. Isso é fato, isso é bem verdade. Então, realmente, o processo é desafiador, mas quando a gente coloca na balança do que foi mudado, realmente 360 60 graus para o que já está sendo demonstrado, realmente as perspectivas são as melhores possíveis. E digo mais, quem chegar no Bahia já vem entendendo o nosso modelo de jogo. Quem for para ser contratado, já vai ser contratado para se integrar a esse modelo de jogo. É muito importante ter esse planejamento alinhado. E eu não tenho nem a dúvida que a cada temporada a gente vai se fortalecer. Cada vez mais, e para completar, convenhamos, né? É muito bom buscar ser protagonista nos jogos diante de uma realidade que a gente tinha, que era sempre né, deixando a bola com o adversário, tentando ser reativo, mas agora a gente tentando ser protagonista, é muito mais confortável, muito mais bonito e muito mais capaz de entregar um resultado consistente que assim continue a valor cada vez mais. Para completar, gente, eu vou trazer essa postagem aqui, chamou muita atenção. Ele não é de postar em rede social, se vocês observarem o Instagram dele, não tem postagem. Mas ele fez esse post aqui de ontem para hoje que para mim foi até surpreendente. É um jogador discreto, é um jogador muito resiliente, mas pelo visto já está incomodado, gente. Está aqui a postagem dele, nosso goleiro Danilo Fernandes. Em todas as ocasiões, dai graças a Deus. Essa é a vontade de Deus a respeito de vós em Cristo Jesus, está aí, gente. Ele com as mãozinhas para cima aqui, né, com essa figurinha aqui. E aí, inclusive muita gente. É, deu apoio a ele, Paredão, o tempo dele está bem próximo, referência, saudade irmão, obrigado pelo comprometimento, obrigado por gostar do Bahia, né, e aí tem, né, Deus está contemplando tudo, já está na hora de voltar, algumas pessoas, né, falando sobre isso, sou fã, não desanima, o sou é contigo, né, meu Paredão, gostaria de ver você no gol nos ajudando, então vejam vocês, que todo mundo entendeu a mensagem, claro, a mensagem é enigmática, ele não é expresso, mas até pela foto que ele escolheu, está nítido, que ele tá triste com a situação e com a situação, convenhamos, né, gente. Há muito tempo não tem oportunidade de jogar no nosso gol do Bahia. A verdade é uma só, o Adriel jogou no Campeonato Baiano, Danilo Fernandes pontualmente, acho que teve só uma partida nessa temporada toda, quando o Marcos Felipe teve um afastamento e agora o Marcos Lipi é titular. Eventualmente falha assim, mas não se vê qualquer oportunidade do Danilo Fernandes e digo mais, um jogador que tem qualidade, uma referência no elenco e mais uma situação. Se vocês se recordarem da temporada passada, quando ele se lesionou, o último jogo dele, ele voltou e selecionou no mesmo jogo. Foi justamente Fluminense Bahia, lá no Rio de Janeiro, e ele fez uma parte partidaça. Então, claro, né, treinamento de repente pode estar sendo avaliado, mas em relação à gestão de grupo tá nítido que o cara tá batido, ele não fazer uma postagem dessa toa, é um desabafo, fato é, é um desabafo, faz parte nem todos podem jogar, mas se a gente observar no elenco, ele praticamente não teve chance, nem ele, nem Marcos Vitor, mas Marcos Vitor mais jovem, o é um jogador que tá vindo ali à fila à frente dele de opções, enquanto Daniel Fernandes Poderia sim, aqui eu falo, é a opinião minha. Poderia ter tido a oportunidade, né? Quando o Marcos Felipe eventualmente falha, ele poderia ser testado, poderia entregar um outro desempenho. E é natural que ele desabafe. E realmente, aí para mim, ficou muito claro que é um desabafo, por mais que a mensagem seja meio enigmática. E a gente torce, né, para que ele esteja bem, para que ele tenha, assim, a oportunidade. Quem sabe até como titular, afinal de contas, é realmente muito triste você ficar anos sem jogar. No caso dele, ficou um tempão sem jogar, voltou, teve a razão no mesmo jogo já está aí de novo, anos sem jogar, mais de dois anos aí, com pouquíssimas partidas, só treinando. É um cara bastante dedicado, comprometido, e acabou desabafando É né? o que é normal, né? O semente do ser humano é profissional e quer jogar. Que sem avalício, com carinho, ninguém vai ganhar no grito. Evidentemente, nem é esse é o objetivo dele. Observa sim a meritocracia e o desempenho. Mas tá na hora sim de Danilo Fernandes, para mim, ter oportunidade para que seja melhor avaliado. É sim um bom goleiro, e a gente não pode esquecer, repito, no último jogo dele, antes da lesão, Fluminense Bahia no Rio ele deu um show. Fechou o gol e justamente agora é Fluminense Bahia novamente. No Rio de Janeiro. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha com o geral. Ajuda a gente a chegar aos 70 mil e aproveita a promoção da Centauro. Tamo junto, saudações de colores e até a próxima.